Fala, meus queridos, beleza? Tudo bom com vocês? Chegando para mais um videozinho aí, lembrando, antes de começar o vídeo, já sabe, né? Dá aquela fortalecida para nós aí, curte o vídeo, inscreva no canal, tamo junto, é nóis, vamos lá. Vim falar aqui do controle longa distância melhor que eu tive na minha vida, pra mim, né? Bora lá. Pessoal, esse aqui é um controle da Taramps, pessoal, me acompanha aí uns 4, 5 anos aí. É o que mais tá durando, a bateria dele tá fraca já, ó, às vezes tu clica e não funciona direito, vou ter que trocar. Mas mesmo assim ainda tá funcionando, cara. Já tive JFA, já tive o outro, esqueci o nome agora, o Taramps, Stetson e tudo mais. Pessoal, esse aqui foi o melhor. Os outros é muito problema no volume, é muito problema não sei aonde, é muito problema não sei o que. Tem um sensor que tem que ficar apontando pro rádio, né? Então esse aqui eu acho, isso aqui, pessoal, tem gente que acha feio. Tá dentro do carro, tira ele e coloca o pendrive. Você vai mexer no volume ali, não precisa de controle de distância. Vai escutar fora do carro, mete ali. Não vai te atrapalhar em nada mesmo. E a praticidade dele, pessoal, é muito bacana, ó. Você chega no rádio ali, ó. Só ver aqui, né, que tá aqui, pra botar certinho aqui, ó. Você chega no rádio ali, ó. E conecta ele, pronto, pessoal, pronto. Ele já tá funcionando. Não tem esse negócio de tu pegar e ter que puxar positivo da bateria, negativo da bateria, apontar o sensor direto pro rádio. Então aqui é só você pegar, ó. Com tudo, ele tá com a pilha velha, pessoal. Olha só, ó. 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 Então é muita praticidade, pessoal. Tá dentro do carro? Tira ele e coloca o seu pendrive. Vai escutar fora? Você coloca ele. Não vai te atrapalhar muito. Ele tem uns 2,5 cm aqui, ó. Então é o melhor controle que eu já tive. Me durou 4 para 5 anos aí. Enquanto os outros é 5 meses, 4 meses, 3 meses. Já comenta aqui então se o seu controle também dura bastante, já durou bastante. Então, tamo junto, é nóis.